rapaziada, beleza? Tá gravando? Tá gravando. E aí, rapaziada, como é que vocês estão, mano? Tranquilo? Eu tô bem, mano, tranquilidade. Começando um rolezinho aqui no domingão. E a gente já vai tomar um enquadro já. Tranquilinho. Bom dia. Bom dia. Bem? Tem impresso? Só pegar aqui. Deixa eu ver se é essa aqui, essa aqui. Ela tá vencida, mas tá no prazo ainda, tá? Não sei se é aerodinâmico ou é pra abaixar mais fácil, né? Não sei. Isso aí, rapaziada, sem novidade. Mas tá tranquilo, tá em dia, tá vendo? CNH que tá vencida, mas tá no prazo ainda pra renovar. Então, tá de boa. Canseirinha, né? Mas vamos embora. Valeu, obrigado, hein? Bom dia. Tranquilo, mano, vocês viram? De boa, mano. Quando a moto tá em dia, tá tudo de boa. Os caras não embaçam, não. Tá frio, a pista tá fria também.
aquilo. Mais um comando. Será que tem? Tem. Será que para? Mais um. Gedinho, papai. Have a nice day. Tá falando que nunca tomei, tomei dois em 10 minutos. Faz parte. Thank you.
volante é fixo, é um só. Se eu deixar apertado no máximo. Ele não pode ter, se apertado ou não, a possibilidade de movimentação. Ele fixo não há essa possibilidade. Aquela miguelada de encher pra poder guardar, andar na cidade. Uhum. Eu ando com essa Libraz. É, acho que foi o que durou, deu certo, né, mano? Mano, andando todo final de semana também, mano, tem jeito. Bora, rapaziada, sem novidade de novo, tranquilidade. Ajudando nós. E ó, de novo. Parado, não deu nada.